Tia Kuhuma Apintachelo e Awasa Abiramuseu. Outra banda na ruína, book de história na vida. Rio de pensamento, convito a documentar. Boate a anunciar, West carta na huelga. Protesta, explotar. Dolor promove massa. Toque de queda, calma, crescer. Preola a passa. 5.000 traidores e beruta. Culpado de destruição, o quizás da peso coletivo de um grito não escuchar. No WhatsApp, luz de transformação verdadeiro. É luz que o Papa Amador Stanley agarra. Solo o pueblo salva o pueblo. Secreto escondido pelo opressor. Em cada esquina tem revolucionário. Cada coração da zona que canção. Empuje a cambio. É caída de desigualdade. Su princípio está começando com acto não precioso. Gesto para desplegar amor para o prójimo. Nós cada com nosso granito. Emancipação está holístico. Laga nossa resiliente de empatia. Espírito de zelo por nossa ajuda, nos piscina. Bosco está pondo injustiça, tembla. Tuma e batuta, patur cruza. Não tem glória se me sou, cruza e linha. E batuta, uma antorcha de esperança. E batuta, responsabilidade de rade e consciente de nos tur. Tuma e batuta, patur cruza. E maraton, cuta molda e narrativa. Banda autor não cuta quebre regla. Cada quem com seu valor, com seu triunfo. História da aguanta, pois o nuno não cruza, se tur não cruza. Tuma e batuta, pa um dia nos tur por cruza. Tuma e batuta, pa um dia nos tur por cruza. Mas chama-se